Tatiana, minha mulher, e a menina Alessia. Estamos passeando, gente, porque a minha mulher, eu não, gente, mas a minha mulher tem vontade de olhar a neve. Ela quer olhar a neve, tocar com a mãozinha assim a neve. Eu não gosto, gente, mas é o que pode fazer. Minha mulher vai fazer, contenta ela, né? Ela gosta de neve, friozinho. É que é um paizinho, uma cidadezinha, que é alto, né? Muito alto aqui. Olha aqui, gente. Agora vai mostrar um pouquinho de neve na estrada, né? Olha, gente. Aqui tem um pouquinho, agora tem demais. Olha, gente, você tá olhando quando a neve? Ai, gente, vocês viram aí o meu marido falando que ele está me levando para ver neve. Quantos quilômetros é de Ancona? 10 quilômetros de Ancona, gente, mas como é colina, é alto. Aqui tá branquinho, tá a coisa mais linda do mundo. Apesar que já tá derretendo. Gente, não é mais lindo do mundo. Não, eu não gosto. Eu gosto. Se chama Monte Sicuro. É uma cidadezinha que pertence ao comune de Ancona, né? Comune de Ancona. E é muito, muito, muito alto. Tem uma paisagem linda. Assim que a gente conseguir descer do carro, aí eu mostro pra vocês a visão que tem daqui de Monte Sicuro. Ah, que delícia. Que delícia. Que isso? Que delícia. Nada, delícia. Tá frio aqui. Ele odeia aqui. Eu falo pra ele, ele falou assim: nossa, Mimo, a gente podia alugar uma casinha aqui, porque aqui o aluguel é barato, aqui Monte Sicuro, ó. Aqui o aluguel é barato. Eu sempre vejo anúncio no jornal, né? Mas, gente, é um mortório. Não tem ninguém na rua. Gente, não tem pessoas aqui, embora aqui não. Vou mostrar a paisagem pra eles. Agora vamos mostrar. Vou mostrar a paisagem. Olá, gente, Monte Sicuro. Chegamos na cidadezinha de Monte Sicuro. Quantos habitantes tem, Olha, Mimo? Três habitantes. Tem três habitantes. Gente, não tem nada nessa cidade, olha. Olha aqui, ó. Aqui já é o centro da cidade. Olha aqui. Aqui, ó. A gente fez a rotatória e terminou a cidade. Não tem nada. Ai, ai, ai. Olha, olha. Olha o céu, gente, como tá azulzinho hoje. Amanhã a meteorologia disse que vai nevar aqui na região mar. Apesar que nevar na região mar, que neve sempre. Neva sempre. Olha que gracinha. Neva sempre. Mas, eita, Mimoque, o que tinha guiacha, é? Eu tô falando pra ele tomar cuidado, gente, porque tá, o chão tá cheio de gelo. As crianças brincando. Aqui tem três crianças. Olha lá, três. Os habitantes. Nossa, gente. Olha lá. Isso aqui é Monte Sicuro, gente. A gente veio aqui só pra ver neve, porque lá embaixo em Ancona não tá nevando. É. Ó, o que que tinha guiacha, né? Onde? No chão. Não tem, olá. Um pouquinho de neve. Gente, que cidadezinha é essa que não tem ninguém? Olha aí, gente, vocês estão vendo, né? Então, quando vocês verem aquelas cidadezinhas maravilhosas, medievais, pequenininhas, que vocês olham a foto e falam, ah, eu gostaria muito de morar aí. Gente, não é bem assim, não é bem assim, porque olha só, não tem ninguém, na rua. O que que é isso? Ah, ok. Olha que legal. Mama. É, isso daqui é o centro histórico, gente, da cidade, ó. Rita, oi. Rita. Que tchau, papá. Alessia chama o Domênico de vida, gente. Tchau, Rita. Tchau, amor.
Olha, gente, que maravilha. Ai, gente, Tatiana fala que maravilha. Onde maravilha aqui, ó? Não tem que maravilha. Gente, vocês têm que entender uma coisa. O homem italiano, né? O homem italiano, ele não dá muito valor nessas coisas. Eles acham, falar que isso é coisa sem graça. E ao contrário, eles acham lindo chegar no centro de São Paulo e ver aquele prédio alto, sabe? Adoro. Aquele monte de prédio alto. Ai, que coisa linda. Coisa linda o quê? Acha que falar. Peraí, que eu vou mostrar ele aqui, gente. Ele quer falar com vocês. Oi, mulher. Qual é que foi, mulher? Escuta, eu não gosto de neve. Eu gosto de praia. Praia, o sol, a água limpinha. Caipirinha. Mas caipirinha não é nem... Desculpa. Caipirinha, usqueiro com cigarinho. É. Ah, gente, eu não quero muito. Praia, caipirinha, usqueiro com cigarinho. Ah, pronto. Não gosto de neve, não gosto de bota. Blusa de frio, né? Blusa a jaca. De frio, não gosto. É assim. Eu gosto de praia. Como você fala? O costume? Ah, o costume, calção de praia, calção de banho. Calção de praia, gente. Um cigarinho, um capirinho. Adoro, adoro. Sou quente, praia. Isso, tranquilo. Tatiana gosta de neve. Agora vai separar da mulher. Vai separar. Chama um advogado, gente. Vai separar. Ai, gente, que absurdo. Só porque eu gosto de neve. Vai separar. Já advogado, eu gosto de separar. Porque mulher gosta de neve e eu gosto de praia. Não pode continuar. Gente, eu mando um abraço porque eu vou dirigir. É, vamos procurar neve que eu quero descer. Eu vou procurar. Mas você chega aqui. Eu desço. Desço aqui? Depois eu vou embora. Então tá bom, gente. Ó, ele depois. Ele vai me deixar na neve. Nossa, gente. Vamos ver se a gente encontra logo esse lugar pra descer. Não está, né? Agora mãe, irmão. Olha, gente. Olha a visão que tem daqui, ó. Lá no fundo ali, ó. Ó, é o mar, ó. É onde a gente mora, ó. Ai, não consigo puxar o zoom, tá vendo? Lá no fundo, ó. Lá. É o mar. E a gente veio aqui que talvez esse seja o ponto mais alto. É. E eu tô com o pé congelando. Mas tudo de banho de três caras. Faz niente. Oi, gente. Vem cá, meu amor. A primeira vez da Alessia na neve. Uau! Toca. Alessia! Que beleza. Neve. Tira o guanto sua. Vai congelar le mani. Dai. Falla toccare. Alessia, guarda papà. Alessia. Freddo. È fredda. Guarda. Ancora, di nuovo papà. No. No, guarda. Neve. Papà, mamma. Vai, amore. È freddo. E cosa faccio? Tocca la neve. Pugino. Eh? A Alessia pediu pra colocar a luva. Ah, gente, a menina é tudo seu pai. Não gosta de neve. Ela não gosta de dia do frio também, não. Ela gosta do calor. Como é que é, menina? Uou, Alessia! Pouquinho é mamãe. Mamãe! Oi, amor. Alessia, abre a menina, papá. Assim, ó. Olha, gente. Gente, aqui em Ancona, para nevar, tem que chegar no final de janeiro mesmo. É, final de janeiro e início de fevereiro é quando cai neve, é próprio período. Aí, gente, nós estamos na neve e a Alessia não gostou de tocar na neve. É, Alessia, tá com frio? Sim. Tá... Alessia, guarda, papai, Alessia, oh. Guarda, Alessia, guarda. Toca. Ela mamãe. Pediu pra colocar a luva. Mamãe. Oi, amor. Você é toca, neve, toca. Toca. Aqui, ó. Ó. Toca. Não? Por quê? É frio? É frio. Comeu. Vou comer nada, não. Você não gosta de sorvete? É, mamãe. É, gente. Mamãe.
É, a minha mulher gosta de neve. Ah, gente, é frio aqui. Que delícia. Olha o pezinho, gente, o pezinho. Tá gelado. É, e eu tô com tênis de tecido, olha lá. Nossa. Tá congelado meu pé. Alessia! Dove vai? Ei! Mamá! O que você tá fazendo? Ai, gente, olha isso! O que você tá fazendo? Eu? É. Nada, por quê? Você tá queimando aí o galho? Tá frio, gente, aqui, ó. Nossa, ai, gente, meu marido não é normal, viu, gente? Não, não, vai, não faz aqui, ó. Não, exagerado. Nem tá tudo esse tem vento, frio. Tem gente. Vento. Não sou exagerado. Você quer muito. Olha, gente. Olha a minha filha, gente. Tinha, papatinho. Mas aqui tem na neve, papai. Tem neve, não vai, não pode. Alessia. Uou! Alessia, você tá gostando da neve? Hã? Alessia. Não. Te piace la neve? Sim. Sim. Minha filha gosta de neve. Ela gosta de neve. Gosto. E é isso, gente. Vamos continuar brincando aqui na neve. E a gente se vê? Se vê? No próximo vídeo, gente. Mas na praia. O sol. Ai, exagerado. Quero calor, gente. Calor. Calor. Tchau, gente. Tchau, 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 tchau. Tchau. Ha ha ha!